por algo que você nunca podia imaginar, porque a gente nunca está preparado para perder alguém que a gente ama. E eu não conseguia dormir naquela madrugada, Deus me deu essa letra. E não consigo nem imaginar como deve ser a dor de perder um filho. Não é essa a ordem cronológica da vida. Eu quero oferecer essa canção para Dona Denise de Oliveira e para você, mãe, aqui na igreja, lá na sua casa, no seu estado, no seu país. Você sabe como dói. Então, que o consolo que só Deus pode dar alcance o teu coração. Amém. São tantas lágrimas